tá rude, o Mengo tá mal. Começou sem saúde, mas logo deu um vral. Sapecou um mute no show da Ulau. Liverpool foi de misto, bem cheio de si. Tomou um sufoquito, até que no fim brilhou sorrisinho. Já tá chegando a final. Quem vai levar o Mundial? Será que vem o Bi? Será que vem o Bi? E mais uma vez na história